Estamos aqui no mais um vídeo aqui no canal Pedro. A gente vai jogar Legends do Lime. Ele é muito legal. Vocês vão ver como que eles são, como que ele é. Bora ver. Então deixa eu esquentar com a chapa. Agora eu tiro o vulcão. O quê? Vai destruir seu reino também, não vai? Não, talvez. Meu porco! O porco morreu. Agora eu reconstruo meu mineral usando o feitiço revigorar terra. Meus cavaleiros ressuscitam.
Para.